Hello, everybody. How are you? Here we are again. Another online video, online class. I recorded for you this YouTuber teacher now. Having some fun being so into the cameras now. Guys, pay attention. I called this week review because I'm going to recap since Chapter 1, since Lesson 1, everything we have studied concerning grammar, okay? For you to have an overview. Okay, we started there, we have seen this and that, because we are going to apply them all together. Okay, separately, but together, you will see. This week, we are not using the books, okay? All the activities I am proposing to you are online because then the students who couldn't watch the previous classes, who couldn't catch up with the activities, will have this whole week to get into it. And we are going to work with a review. I know it's most of the subjects are pretty simple, but it's nice for us to recap and say, ah, that's it. I didn't remember that. Okay? So here we go. So what are we going to talk about? I'm focusing on grammar, but not that boring part of grammar, okay? I want you to apply, to practice what you've learned. So we will start with the verb to be, then we go to pronouns, and here I'm going to do all of them together because we had a series of chapters talking about subject and object pronouns, and then adjective pronoun, possessive pronoun, reflexive pronoun, pronoun. So let's put them all together. What I want, it's not that you know the names, but you know how to use them. This is my objective. Then we have simple present, present continuous, and making questions. We talked about it, but I'm going to make you remember it, okay? Or help you to remember it, right? Here we go. So our best friend, first friend when we learn English is the verb to be. The first verb everybody learns. I think it might be the first thing everybody learns, okay? But even though it's the first thing, I still see some basic mistakes that shouldn't be happening now in high school. So let's get them close and talk about it. So verb to be has three forms, am, are, is. So if you say them all together, amareis. Essa é uma expressão mnemônica que a gente fala, né? Para a gente memorizar. Tá? Então, só existem três formas. Se a gente pensar em todos os sujeitos, né, na conjugação, algumas dessas formas, obviamente, se repetem. Então, basicamente, assim. O am é sempre para o I, tá? Are é plural, is é singular. Fim. De novo. Am, para mim mesmo. Are é plural, is singular. Ah, teacher, mas se eu vou falar você é... You is, no, you are, tá? Então, toda regra tem exceção, né? O are, nesse caso, também serve para o singular, tá bom? Two meanings. Então, verb to be tem dois significados. Ele não é, como eu vou dizer isso? Ele existe porque ele tem um significado. É quite simple and quite obvious saying that. Mas ele... Quando eu coloco numa frase, ele tá ali porque ele tem que estar ali, tá? Então, quando eu digo I'm like, tá obviamente errado, porque eu não digo, eu não preciso desse I'm, tá? Então, eu tô falando dessas três formas ali, ó, am, are, is. E isso é o que a gente chama de verb to be. I, you, he, she, it, blá, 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 são pronouns, que a gente vai falar daqui a pouco. Tá? Então, não confundam as coisas. Estamos falando do verbo agora. Dois significados. Ser e estar. I am Camila. I am a teacher. I'm cold today.
Eu sou a Camila. Eu sou uma professora e estou com frio. Nossa, como é que a gente vai saber? Contextualização, tá? Então, tudo depende do que vem depois. É isso, não tem mais o que falar. É óbvio. Assistiram O Poço? Ele fala, é óbvio, é óbvio. Então, é óbvio, tá? Vocês precisam entender o sentido da frase. E one exception. Por que one exception? Porque ele é um verbo, que a gente já falou, tem dois significados, a gente já falou, mas ele é uma exceção quando a gente fala de verbos, tá? Por quê? Porque ele não é um verbo de ação. O verbo to be, como em português, o verbo ser, é um verbo de ligação. Então, algumas regras que a gente aplica para outros verbos não se aplica para o verbo to be. Inclusive, a gente vai falar delas mais para frente, tá? Então, 3, 2, 1. Three forms, two meanings, it's an exception. Tudo bem? É isso aí, tá bom? Aí, queria que vocês verificassem isso aqui, ó, que tá escondidinho. Tá vendo que virou um link aqui? Eu vou clicar, porque é isso que vocês vão fazer com os slides que vocês vão receber junto com essa videoaula, tá? Clicou, ele vai direcionar vocês para uma live worksheet. É uma folha de atividades online. E eu optei por trabalhar essa semana assim, porque desta forma vocês têm uma prática, o uso da língua, de tudo que a gente aprendeu até agora, de forma a vocês usarem e se corrigirem, tá? Então, é uma semana de autoavaliação, vamos dizer assim. Eu lembro tudo que eu aprendi, então tem a videoaula para recapitular. Tem essas sugestões de exercícios para vocês se avaliarem. Puxa, isso aqui era fácil, eu achei que eu sabia verb to be, porém, estou precisando estudar um pouquinho mais, tá? Então, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Abriu essa página, vou descer, personal information. Gente, é um exercício super mecânico. Quem faz ou já fez inglês em escola de idioma, já deve ter feito isso daqui 1.512.000 vezes, tá? Mas a gente aprende também pela repetição. Então, personal information, a gente teve um desse no livro também. Exercise 1, complete the profiles below, follow the example. Então, esse primeiro é um exemplo. Veja, à esquerda vocês têm todas as informações do Mike. Então, nome, idade, de onde ele é, o que ele faz, número de telefone e e-mail. Tem a foto dele, uma pessoa muito, inclusive, muito simpática, né? Veja pela expressão que ele apresenta. Daí temos as perguntas e as respostas, tá? As respostas estão em vermelho, porque é aí que vocês vão olhar para formular a de vocês. Vocês não vão falar de vocês, vocês vão falar da Jessica, do Robert, desse pessoalzinho que tá aqui, ó. Tá vendo? Que tem a foto e tem as informações à esquerda. Igualzinho de cima, gente. O que que vocês vão fazer? Copiar o que tá aqui em cima. Igualzinho. Quer dizer, igualzinho mais ou menos, né? Ó. His name is Mike. Her name is Jessica. Vocês vão digitar aqui, ó. Her name is... Opa, sobrou um S ali, ó. Her name is Jessica. Ponto. How old is she? She is... Vou fazer igual de cima, adaptando para o personagem que vocês estão escrevendo. Terminaram até a Emily aqui embaixo. Terminou a Emily, finished. Quando vocês clicarem em finish, vai aparecer assim, show my results, email my teacher. Não precisa me e-mail nada, show my results. Aí ele já mostra imediatamente o que vocês acertaram e se erraram alguma coisa, tá? Então, é uma maneira de vocês terem aí uma autoavaliação sobre esse assunto. Aqui vocês já estão trabalhando os pronomes, estão trabalhando o verb to be, estão trabalhando as perguntas, uma série de coisas, na verdade, né? O foco era o verb to be, mas como a gente já viu outros, então vocês também vão trabalhar aqui. Ah, e eu não fui bem, posso fazer de novo? Pode, clica de novo no link, refaz a atividade, quantas vezes vocês quiserem, tudo bem? Então, essa é a sugestão falando de verb to be, que era a primeira lição lá do livro. Fiquei com dúvida. Não entendi porque aqui o site não me deu certo.
Para mim estava certo seguir lá, ouvir, assistir sua aula da semana passada, recapitulei lá do começo do ano, não está certo. Anota sua dúvida, anota sua observação, a gente vai falar disso na aula ao vivo. Ok? Vamos dos pronouns agora. Gente, pronoun, a gente viu uma batelada, né? Um monte de tipo. Fizemos várias tabelas, né? Então, começou com o subject pronoun, que é o pronome sujeito, né? O pronome pessoal. Depois fomos para o object pronoun. Depois fomos para o adjective pronoun. Depois, possessive pronoun, reflexive pronoun. Então, vimos todos e a gente foi alimentando essas colunas. Né? Vocês devem ter copiado. Eu me lembro que vários de vocês copiavam. Então, vamos usá-los. Né? Cada um tem o seu uso, cada um tem a sua importância. Então, ó, aqui na Magnifying Lens, tá vendo? Virou mãozinha, é porque tem um link. Clicou? Este site é sensacional. O outro é muito legal também. Né? Mas esse aqui eu achei muito, muito bom. Então ele aparece ali, ó, é o Khan Academy, Parts of Speech, the Pronoun. Ele vai começar do zero. Então imaginem que vocês nunca estudaram o que é um pronoun, tá? Então para quem precisa ir do zero mesmo, tem um teacher aqui dando uma super aula num vídeo curtinho com exemplos. E aí ele vai falando de cada pronome certinho. É bem legal o vídeo, ele não aparece não, é uma lousa, aparece digital, né? E ele vai explicando. Então, what is a pronoun? É um vídeo. Personal pronouns, outro vídeo. Tá vendo aqui, ó, learn. Aí, olha só. Opa. Peraí que eu baixei demais, não quero baixar tudo isso, não. Aí vem aqui, ó. Meet the personal pronoun. Practice. Get 3 of 4 questions to level up. É como se fosse um jogo. Então, se das de 4, se vocês acertarem 3, vocês passam para a próxima fase, tá? A próxima fase é pronome também. Aí vem possessive and reflexive. Aí tem vídeo, practice. Possessive pronoun and adjectives. Reflexive pronouns. Tá vendo? Tudo tem practice. É muito rapidinho de fazer. Relative pronouns a gente não fez ainda em sala, mas quem quiser já, aquelas pessoas que gostam de adiantar as lições de casa, que eu não vou citar nomes, mas agora, nesse momento, ficaram blushed, né? E quem não ficou blushed já lembrou de alguns nomes. Podem fazer também, tá bom? Aí vocês estão adiantando um pouquinho, mas assim, já estão testando conhecimento, tá? E aí, chegou aqui embaixo, tem um quiz, depois, subject, object, person and number. Esse dá para fazer. Desse lado vídeo, desse lado quiz. Indefinite pronouns, pronoun vagueness, infected pronouns. Aqui também a gente não viu, mas quem quiser, tô no meio aqui, vou fazendo. E conforme vocês vão clicando, se clicar no next, ele já vai mudando a página para vocês irem avançando, tá? Enfim, e aí tem uma unit test que envolve todos os temas vistos aqui. Tá vendo aqui em cima, ó, level 1, 0, porque a gente não começou ainda. Tem que atingir esse número de pontos para ir para o level 2, que aí vai outro desafio. Enfim, é um site que depois, se vocês quiserem se cadastrar e manter. Vocês devem conhecer o Duolingo, né? Que é um aplicativo que ensina línguas e tal. Ensina assim, né? Então, um overview, né? Ensinar sozinho não dá. Você aprende, você estuda sozinho, né? Aqui é mais ou menos isso também, tá? O meu objetivo é que vocês façam os exercícios online de pronome, mas quem quiser se aprofundar, feel free. Vai seguindo aí, beleza? Bom, esse foi o chapter 2, já juntando um monte de coisas. Aqui eu dei alguns exemplos, ó. They are studying the graphics for a long time. What are you doing right now? Então, temos dois exemplos de pronomes, de subject pronouns aqui, né? De acordo com a situação e, enfim. Aqui também tem o link, tá? Se vocês
pularem o link lá em cima. Ah, e onde estava o link? Aqui na lousa também tem, é o mesmo lugar, tá bom? Só mostrei aqui para vocês verem que tem também. Aí vamos para o simple present, né? Simple present, tempo verbal, também vocês já devem estar carecas de ouvirem falar, senão a gente vai retomando aqui. Mas com certeza, gente, e nomes? Nome é coisa de professor, eu tenho que saber, vocês não, vocês têm que saber usar. Mas por uma questão didática, até porque o livro de vocês também traz os nomes como referência para depois buscar, ai, como é que chama isso para poder estudar? Então, é por isso que tem nome, mas relax, né? Vocês não vão sair teachers, a não ser que vocês queiram, e aí tem que fazer faculdade, né? Não vai sair teacher do colégio, né? Então, não vai adiantar muito. Ó, quando a gente fala de present simple, simple present, a gente está falando de três grandes usos aqui. It describes an action which is repeated frequently. Então, uma ação que se repete com frequência. Né? Existe uma frequência para isso. Describes procedures. Então, procedimentos, né? Descreve procedimentos. Primeiro, você vai clicar neste link. Depois, você vai preencher os exercícios. Isso é, né? Não deixa de ser também uma rotina ou uma ação que é repetida com frequência, tá? Então, well, eu dividi em três, mas mais ou menos tudo se conversa aí. Frequência, descreve procedimentos e descreve rotina. Tudo bem? Então, como é que eu conto, né? Como é que eu falo das coisas que eu faço todos os dias, que é a minha rotina? Eu vou usar o present simple para isso, tá? Existem outras regras, obviamente. Do e does, S na terceira pessoa do singular, né? Quando é afirmativa, na pergunta e na negativa a gente usa o doesn't ou o does. Esses detalhezinhos que tem no livro de vocês. Eu tenho três frases aqui embaixo que não estão no lugar certo, tá? A gente precisa ligar qual uso. De novo, só por uma questão didática, tá? Mas qual present simple ela se refere? É uma rotina? É um procedimento? Descreve uma ação que se repete? I will count to three for you to read them and connect them with their correct usage. All right? So, one, two, three, that's it. So, let's see. Describes an action which is repeated frequently. We have classes from Mondays to Fridays. Todos os alunos do Colégio Ribeiro Maia repetem esta ação de segunda a sexta, né? A gente tem aula, a gente no todo, né? Nossas aulas são sempre às sextas, mas o colégio todo tem aula de segunda a sexta, tá? A frequência é de segunda a sexta. Tudo bem? Acertar? Describes procedures. Students need to log in with their school account to join the online classes. Esse é o procedimento agora. Vocês têm um e-mail institucional da escola e precisam se logar com esse e-mail, se logar, né? Ó, uma palavra em inglês virou português, né? Vocês perceberam? Então, vocês precisam se conectar com esse e-mail para acessar as aulas online, para acessar os encontros online que nós temos, né? O ao vivo. Então, esse é um procedimento, está sendo descrito usando o simple present. Então, sobrou aqui de rotina. After watching Teacher Camila's class, I need to do the exercises she recommends. Essa vai ser a minha rotina. Eu vou assistir a aula dela e vou fazer os exercícios que ela recomenda. Ou vou fazer os exercícios e depois, né, vou assistir o ao vivo dela depois da aula gravada. Tudo bem? Ok? Dúvida, anota lá no caderninho, no bloquinho que vocês separaram para a gente bater um papo no ao vivo. Present continuous. Oh, present continuous. Outro tempo verbal. Deixa eu pôr mais para cá um pouquinho. Que a gente também viu. Então, present simple routine and present continuous. When we say continuous, it's a cognate from continuidade. Então, não por acaso essa palavra tá aí. A gente está falando de ações que continuam, ok? Então, é diferente de uma rotina, né? Uma rotina é algo que começa
E se repete, se repete, se repete, se repete. Aqui eu estou falando de algo do momento, né? Alguma coisa que esteja acontecendo nesse momento, tá? Então, olha só, aqui no capelo temos um website que a gente vai clicar e ele vai abrir uma atividade para vocês fazerem. Então, tá vendo que está tudo online? Vocês vão olhar lá nos arquivos e vão falar, nossa, a teacher deixou só a aula gravada e os slides? Sim, porque vocês vão, pelo slide, acessar tudo que eu já selecionei para vocês, tá? Agora nós estamos todos digitais, né? Então, olha só, aqui é uma aula de vídeo, uma atividade de vídeo. Muito fofo esse vídeo, na verdade. O objetivo não é compreensão auditiva, tá? Dá para fazer até no mudo. Porque vocês vão prestar atenção nas ações desse cachorro. E nessas bolinhas aqui, ó, vendo? 1, 2, 3, 4, até o number 10. São perguntas. Então, o vídeo para e você tem que responder essa pergunta. Digitar ou selecionar a palavra certa, tá? Ah, legal, teacher. Então, vou direto para 10, porque eu sou excelente, né? Eu não preciso ficar parando. Não dá para pular. Não tem como, tá? Então, ele vai parar e ele só vai seguir quando você responder. Mas é uma atividade bem legal, assim, de fazer rapidinha, ó, 1 minuto e 20, vamos contar aí até responder, né, as 10 questões, se a gente demorar, sei lá, quantos segundos para, mas é bem rapidinho. Vocês não vão gastar 5 minutos fazendo essa atividade. Pode fazer de novo, se errar? Pode, dá um refresh na página, né, um atualizar ali e faz de novo. Acessa o slide de novo lá, clica, faz de novo, sim. É muito legal, tem muitas aulas aqui dessa maneira. Então, sempre que possível, eu vou indicar para que vocês façam, tá? Essa é sobre Present Continuous, mas tem sobre muitos assuntos, tudo bem? E aí, obviamente, ele já fala na hora. Se você acertou, bingo, né? Aparece em verdinho lá. Se errou, ele também já te avisa. Então, é legal, né? Porque você tem o resultado na hora, o feedback na hora. Right? Ó, eu cliquei duas vezes. Então, voltei, Present Continuous, fomos para aquele site. Agora, estamos aqui, Making Questions. Fazer pergunta em inglês é algo que não é difícil, mas como a gente tende a usar a nossa língua materna como guia e, em algumas vezes, isso não vai dar certo, né? Pode gerar uma certa confusão. Eu estou falando da língua formal, né? Do correto, considerando a gramática. É claro que existem exceções e numa conversation, se você consegue comunicar aquela ideia, se faltou auxiliar, se a ordem estava errada, tal, as pessoas vão te entender. Elas vão saber que você errou, obviamente. Eu sempre brinco, né? Se alguém falar para você, empresta sua bicicleta, você entende, mas por dentro você vai falar, nossa, bicicleta doeu, né? Mesma coisa. Então, você pode errar em inglês? Claro que pode. A gente vai errar muito ainda, né? Mas é legal vocês saberem o certo, para tentar fazer o certo, né? E fazer perguntas é algo que muita gente acha que é um bicho de sete cabeças. Não é. Não é. Mas a gente precisa ter certos cuidados, tá? Então, peraí que sumiu meu mouse aqui. Vamos lá. Não vou entrar aqui, não. Vou entrar aqui, não precisa entrar, tá? Esse link não vai existir quando vocês receberem os slides. A gente vai fazer o próximo slide aqui, ó. Eu começo o slide com uma palavra. Vamos sair daqui. Teacher Camila, do meio do caminho. Thank you very much. Ó, quase. Nossa, teacher, você sabe inglês e não sabe português. Quase não é com I. É sim. Sabe por quê? Eu transformei fazer perguntas numa fórmula. Se vocês gostarem de matemática, se vocês gostarem de física, química, vocês podem falar aqui. Tá vendo? Língua também, a gente pode usar fórmula. Isso aqui é uma fórmula para vocês não errarem mais as perguntas. Ou pelo menos diminuir mais da metade a chance de errar. Tá? Por quê? Olha só. Eu tenho aqui um acrônimo. Quando eu uso as iniciais para formar uma palavra nova, isso se chama acrônimo. Quando vocês eram crianças, provavelmente escreveram mamãe. Maravilhoso. Amoroso.
E tá, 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 né? Isso é um acrônimo, é o que eu fiz aqui. Não fui eu, na verdade, tá? É, autores já fizeram isso antes e eu sempre gosto de passar essa dica. Então, o que, que quer dizer tudo isso? Chega de falar teacher e fala o que precisa. QMU, question words, é daqui, tá? Então, ó, question words. O que, que são question words? As palavrinhas que a gente usa para fazer pergunta. When, what, where, who, how, why. Essas aí. Por que, quem, como, onde, por, quando, né? Aí vem a letter A. Quem é a letter A? Auxiliary. São os auxiliares. Aquelas palavrinhas que a gente precisa colocar para fazer pergunta. Do e does. A gente está falando do simple present aqui, né? Vamos ao do e does. Aí vem um S aqui, ó. Subject. Sujeito. Lembra do subject pronoun? Ele entra aqui. E depois o I de infinitive verb. Por quê? Em perguntas, os verbos quase sempre, não digo sempre, né? Quase sempre vão estar na forma infinitiva. A pergunta é no passado? É o auxiliar que é passado, o verbo não. A pergunta é no futuro? O auxiliar usa futuro, o verbo não. Então, vamos ver isso na prática? Ó, pois até colorida. Fica bem visual, assim, ó. Então, em blue, question word. Em red, auxiliary. Eu meti um verbo to be aqui. Lembra que eu falei que ele era uma exceção, né? Isso aqui não se aplica para o verbo to be. Porque eu não tenho infinitivo do verbo. Vocês já viram que ali eu tive que dar um, né? Uma adaptada. Mas, com cuidado, a gente consegue aplicar essa fórmula também, tá? Então, vamos entender que o verbo to be pode funcionar como um auxiliar aqui, tá? Aí eu tenho o subject, no caso eu coloquei os dois, mas poderia ser um nome, por exemplo, where does teacher Camila live, tá? E o infinitive verb, então nessa de cima deu certo, verbo sem conjugação, nessa de baixo o infinitive tá aqui, ó, mas ele precisava do ing, então foi aqui que eu dei um, né? Só para vocês verem que verb to be é a exceção, ele é antissocial, não se mistura, ele não segue as regras de todo mundo, né? Mas dá para a gente pensar, se vocês pensarem nisso, ó, o que que interessa, por que que eu ensinei isso aqui? Para ninguém depois perguntar, é do you ou you do? É where live you, where you live, onde eu ponho do? Então, seguindo esse passo a passo, as chances de vocês errarem diminuem muito. É claro que vão ter perguntas que têm outras palavras, e aí às vezes a gente fica com dúvida onde colocar, mas se vocês seguirem esse passo a passo, o que sobrou joga para o final. Provavelmente vai sobrar uma ou duas palavras, e aí é fácil de encaixar depois, tá? Gostaram? Easy. É uma fórmula, né? Então, enfim, aí coloquei colorido para quem bateu o olho assim, eu sou muito visual. Então, bati o olho, aí eu lembro que o you era amarelo, então o que que estava amarelo do outro lado? Ah, era subject. Enfim, dá print aí da tela, como vocês quiserem, salva os slides, né? Ó, vem aqui na pergunta, mais uma prática online, tá? Vamos praticar essas perguntas aí para a gente poder consolidar esse aprendizado. Isso é importantíssimo. Então, não adianta a gente saber regras se a gente não sabe usar, não é verdade? O mais interessante aqui é que vocês saibam usar. Então, abriu essa worksheet. E aí, ó, the internet and email. É um diálogo. Imaginem assim, ó, uma pessoa ligou, o customer ligou para o help desk operator. Atendente de help desk. Como fala isso, help desk? Não sei falar isso, gente. Auxiliar de informática. Ah, alguma coisa assim. I'm sorry. Não sei falar. Sempre falei help desk. Então, imagina que você ligou para esse serviço porque você está tendo um problema com a sua internet. Todo o vocabulário aqui, ó, eu estou cobrindo, tá? Tem mais palavrinhas aqui atrás. Todo esse vocabulário é relacionado à internet. Então, vocês têm que selecionar a question word correta e escrever a palavra certa relacionada à internet. Tudo bem? Então, não é só fazer a pergunta, é também digitar a palavra certa aqui.
as palavras estão todas aqui em cima. E dessa forma, vocês vão aprender um pouquinho de vocabulário também, tá bom? Tudo bem? Ó, aí vocês vão seguir, vão até aqui embaixo. Tia, quanta coisa! É, quanta coisa, mas é fácil. Vocês arrasam. Finish. Clicou no finish, de novo, clicou no finish, check my results, e aí vocês vão ter o que vocês acertaram e o que vocês erraram, ok? Vou voltar para a apresentação e thank you very much. Então, essa é a nossa semana, tá bom? Vou passar para o lado de cá para não ficar em cima do tênis. Então, essa é a semana que eu programei para a gente de revisão, de, né? Calm down, relax, take it easy, para a gente juntar tudo que a gente aprendeu, usar tudo que a gente aprendeu da forma correta e tirar as dúvidas no ao vivo. Do you have any questions? Write them down and keep your material with you in our lives. Live, o encontro ao vivo, isso que eu quero dizer, tá? Então, o livro de inglês tem que estar do lado, o caderno de inglês tem que estar do lado, as anotações que vocês fizeram das aulas gravadas tem que estar do lado, porque é o momento onde a gente vai sentar e resolver se vocês tiverem alguma dúvida. Tudo bem? Fica fácil assim? E aí, nesse ao vivo, a gente vai lidar com esse roteiro semanal. Então, a gente tem um ao vivo na sexta, vocês tiveram uma aula de ao vivo antes, uma aula de roteiro antes, no ao vivo a gente responde. Não deu tempo? Na semana seguinte a gente fala do roteiro anterior. A gente vai se acertando. Ok? So, I'd like to thank you for your time, for your patience, for your presence. A big kiss, a big hug. Stay safe and see you very soon online, okay? Bye-bye.